Boa tarde a todos. Com muita alegria e satisfação que damos início a mais uma sessão ordinária, mais precisamente a 32ª sessão ordinária, deste dia 30 de maio de 2017. Gostaria de cumprimentar o público aí presente, pessoal da imprensa, em nome do meu amigo aí, Vanderlei Berrocoso, cumprimentar os funcionários efetivos dessa casa, o pessoal da TV Câmara e os meus amigos vereadores. Pedir para o primeiro secretário proceder à chamada dos nobres colegas vereadores. Atenção, senhores vereadores, para a chamada. Vereador Alex da Academia. Vereador Alex da Academia, presente. Vereador Toniolo. Vereador Toniolo, presente. Vereador Dr. Bonin. Vereador Batista Comunidade. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador Daniel Matias. Vereador Daniel Matias, presente. Vereador Dr. Lindoso na presidência, presente. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereadora Lúcia da Saúde, presente. Vereador De Paula. Vereador De Paula, presente. Vereador Jair Assaf. Vereador Ricardo Silva na mesa, presente. Vereador Rogério Santos. Vereador Rogério Santos, presente. Vereador Josias da Jucu na mesa, presente. Vereador Professor Mário Luiz Guide. Vereador Professor Mário Luiz Guide, presente. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Ralph. Vereador Ralph, presente. Vereadora Doutora Régia. Vereadora Doutora Régia, presente. Vereador Didi. Vereador Didi, presente. Vereador Ribamar. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador Nida Pizzaria. Vereador Nida Pizzaria, presente. Vereador Nida Pizzaria. Vereador Tinha de Ferreira, presente. Vereador Dr. Bonin. Vereador Dr. Bonin, presente também. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Senhor presidente, 16 vereadores se encontram presentes. Havendo número regimental, sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está em discussão a ata da sessão anterior. Não havendo quem queira discuti-la, está aprovada. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, Ralph. Eu gostaria de mencionar que hoje a gente está recebendo aqui o Rui Chapéu, nosso jogador de sinuca aí. Vossa Excelência puder convidá-lo para fazer parte aqui com a gente no plenário. É uma honra receber o Rui Chapéu aqui, ainda mais que eu assisti vários vídeos, várias jogadas, sempre tentei imitar, mas não consegui, para ser sincero. Eu gostaria de convidar o Rui para compor a mesa aqui conosco. Muito obrigado, presidente. Solicito ao senhor secretário que proceda a leitura da matéria da sessão de expediente. Senhor presidente, 106 ofícios de respostas, respondendo aqui aos senhores vereadores do DATL. Ministério da Educação, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, de comunicado de número 56.883/2017. De acordo com a legislação vigente, informamos as liberações de recursos financeiros destinados a garantir a execução de programas do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, conforme abaixo. Ofício da Caixa Econômica Federal, de número 300/2017, crédito de recursos financeiros, Orçamento Geral da União. Senhor presidente, comunicamos a Vossa Excelência o crédito de recursos financeiros sobre bloqueio em 26/5/2017, no valor de R$ 234.807,02, na conta vinculada ao termo do compromisso de número 353.054.04, firmado com o município de Osasco, assinado em 31/10/2011, no âmbito do programa PP. Favelas, sobre a gestão do Ministério das Cidades, que tem por objeto a urbanização do Jardim Rochidade. Senhor presidente. Projeto de lei de número 86/2017 da Prefeitura do município de Osasco autoriza a concessão de subvenção e auxílio às associações de pais e mestres, APMs, das unidades educacionais da rede municipal de ensino de Osasco para exercício 2017, nos termos da lei de número 4.732, de 23 de dezembro de 2015. Senhor presidente. Mensagem de veto de número 1 de 2017.
Tenho a honra de informar a Igreja Câmara, por intermédio de Vossa Excelência, que, analisando o autógrafo da Lei de número 11/2017, referente à Lei de número 24/2017, aprovado por essa edilidade e usando a faculdade que me é concedida pelo parágrafo 1º do artigo 42 da Lei Orgânica do Município de Osasco, resolvi vetá-la na sua integralidade pelas razões as seguintes expostas. Projeto de Lei de número 85/2017, autoria do nobre vereador Tiende Ferreira, que cria o programa de alfabetização digital da melhor e terceira idade no âmbito municipal de Osasco e da outras providências. Projeto de Lei de número 87/2017, também de autoria do nobre vereador Tiende Ferreira, dispõe sobre a criação do programa Fisioterapia para Idosos acima de 60 anos no âmbito do município de Osasco e da outras providências. Projeto de Lei de número 88/2017, doutor e nobre vereador, que também tinha de Ferreira, dispõe sobre a implantação do selo de qualidade de atendimento ao idoso no âmbito do município de Osasco. Projeto de Lei de número 89/2017, também de autoria do nobre vereador, tinha de Ferreira, dispõe sobre a isenção do programa da CIP, contribuição de iluminação pública aos idosos e aposentados com idade igual ou superior a 60 anos no âmbito municipal de Osasco. Projeto de Lei de número 90/2017, também da autoria do nobre vereador Tinha de Ferreira, dispõe sobre a implantação da virada estudantil no âmbito municipal de Osasco e da outras providências. Projeto de Lei de número 91/2017, também de autoria do nobre vereador Tinha de Ferreira, dispõe sobre a reserva de, no mínimo, 10% dos imóveis construídos como habitação popular pelo município a pessoas com idade igual ou superior a 60 anos, no âmbito municipal de Osasco e da outras providências, senhor presidente. Projeto de Lei de número 92, de autoria do nobre vereador Tiende Ferreira, dispõe sobre a obrigatoriedade dos hospitais públicos e privados e instituições congêneres a notificarem ocorrências de uso de bebida alcoólica ou entorpecente por crianças e adolescentes no âmbito do municipal de Osasco e da outras providências, senhor presidente. Projeto de Lei de número 93/2017, doutor e nobre vereador Tiende Ferreira, dispõe sobre a vacinação das crianças atendidas pelas creches diretas e conveniadas no âmbito municipal de Osasco e de outras providências, senhor presidente. Projeto de Lei de número 94/2017, também de autor e nobre vereador Tiende Ferreira, dispõe sobre a implantação do projeto educacional Jovem Trabalhador no âmbito municipal de Osasco e de outras providências. Projeto de Lei de número 95/2017, também de autoria do nobre vereador Tiende Ferreira, fica instituída a proibição da venda do narguilé, bem como seus acessórios para menores de 18 anos, instrumento utilizado para a prática de fumar, na modalidade individual ou coletivamente no âmbito municipal de Osasco e de outras providências. Projeto de Lei de número 97/2017, de autoria do nobre vereador Didi, dispõe sobre o horário de funcionamento de radares eletrônicos instalados ou a serem instalados e a não aplicação de multa por avanço de sinal vermelho nesses horários no município de Osasco e da outras providências, senhor presidente. Projeto de Lei de número 98/2017, também de autoria do nobre vereador Didi, dispõe sobre a proibição de instalação de dispositivos eletrônicos e fiscalização de velocidade em áreas consideradas de risco no município de Osasco e da outras providências, senhor presidente. Projeto de Lei de número 101/2017, de autoria do nobre vereador Tiende Ferreira, institui o passe livre para atletas no sistema de transporte público coletivo no âmbito municipal de Osasco e da outras providências, senhor presidente. Ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara, doutor Lissandro Márcio da Silva Lindoso, Associação Paulista dos Técnicos Judiciário, APATEG, neste ato, representa pelo seu presidente, requer a Vossa Excelência apoio incondicional para a retomada das obras do Fórum de Osasco. Precisamos somar forças com o Poder Legislativo, o Poder Executivo local, frente ao Governo do Estado. Essa obra vai trazer uma prestação de serviços jurisdicionais aos municípios, aos munícipes osasquenses, mais eficiente, célere e mais humano. O seu povo só tem a ganhar. Portanto, reitero meu pedido a Vossa Excelência, somar forças para a retomada e conclusão das obras. Senhor presidente. Solicito que o primeiro secretário proceda à chamada dos nobres colegas vereadores para discussão e votação das matérias do expediente. Atenção, senhores vereadores, para a chamada. Vereador Alex da Academia.
Vereador Toniolo. Vereador Toniolo presente. Vereador Dr. Bonin. Vereador Dr. Bonin presente. Vereador Batista Comunidade. Vereador Cláudio Locadora. Vereador Daniel Matias. Vereador Daniel Matias presente. Vereador Dr. Lindoso na mesa presente. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereadora Lúcia da Saúde presente. Retificando, senhor presidente, faremos primeira leitura das indicações. Indicações, nobre vereador Daniel Matias, de número 13.349, determinou o setor competente implantação de placa de identificação de rua na rua José Joaquim Morales, na altura do número 45, Novo Osasco. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.352, determinou o setor competente implantação de placa de proibido estacionar ônibus e caminhão na rua Yolanda Tredesini Mosse, na altura do número 17, no bairro do Vila Holanda. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.356, determinou o setor competente a limpeza de praça na rua Yolanda Tredesini Mosse, na altura do número 21, no bairro do Vila Holanda. Indicações do nobre vereador de Paula, de número 13.228. Determina o setor competente a desobstrução de rede de esgoto na rua Cuiabá, em frente ao número 1126, no bairro do Oxidale. Indicações de número 13.248. Determina o setor competente a limpeza de boca de lobo na viela José Barbosa da Silva, em toda a sua extensão, no bairro do Oxidale. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.245. Determina o setor competente a limpeza de bueiro na rua Cuiabá, em frente ao número 953, no bairro do Oxidale. Indicações, nobre vereador, doutor Lindoso, de número 13.380, determina o setor competente a desobstrução de rede de esgoto na rua Cuiabá, em frente ao número 430, no bairro do Rochidale. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.371, determina o setor competente a implantação de rede de esgoto na rua Araucaia, no Portal do Oeste. Indicação desse mesmo nobre vereador, de número 13.390, determina o setor competente a implantação de semáforo para pedestre na via Transversal Sul, esquina com a avenida Doutor Quinquintin Simomoto, no bairro do Novo Osasco. Indicações do nobre vereador, doutor Bonin, de número 13.416. Determina o setor competente a remoção de poste na rua José Francisco Inácio, altura do número 29, no bairro de Santo Antônio. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.395. Determina o setor competente o reparo de tampa de bueiro na rua Alberto Lameu, em frente ao número 1, próximo à empresa Baruel, Santa Maria. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.410, determina o setor competente o serviço de tapa-buraco na rua Marina Bernardes de Souza, em frente ao número 50. Indicação do nobre vereador Jair Assaf, de número 13.398, determina o setor competente plantação de playground na IMEF José Grossi Dias Padre, localizado na rua Agostinho Navarro, em frente ao número 925, no bairro do Moarama. Indicação do nobre vereador Josias da Juco, de número 12.893, determina o setor competente a Secretaria de Obras e Serviço à Vistoria de Residência. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.007, determina o setor competente de recapeamento asfáltico na Travessa Borba Gato, em frente ao número 98, no bairro do Jardim Aliança. Indicações do nobre vereadora Lúcia da Saúde, de número 13.108, determina o setor competente repintura da faixa dupla contínua na Rua Garça, no bairro da Airosa. Indicação do mesmo nobre vereadora, de número 13.076, determina o setor competente a retirada de entulho na Rua América de Campos, em frente ao número 271, no bairro do Rochidale. Indicação do mesmo nobre vereadora, de número 13.382, determina o setor competente a implantação de faixa de pedestre na Rua Palestina, em frente ao número 72, do bairro do Bonha Júnior. Indicações do nobre vereador Nida Pizzaria, de número 13.276, determina o setor competente serviço de iluminação na Rua Raquel de Queiroz, em frente ao número 42, do bairro de Santa Maria. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.130, determina o setor competente o reparo de valeta de águas pluviais na Avenida Ayrton Senna, em frente ao número 360, também no bairro de Santa Maria. Indicação do mesmo nobre vereador, de número 13.163, determina o setor competente serviço de tapa-buraco na Rua Gaetano Del Gaiso, em frente ao número 42, no bairro de Santa Maria. Indicações do nobre vereador Pelé da Cândida, de número 13.173, determina o setor competente serviço de iluminação na Praça Zumbi, em frente ao número 50, no bairro do Vila Menk. Indicações do mesmo nobre vereador,
Vereador, de número 12.993, determina o setor competente, implantação de mão única na rua Turmalina, em frente ao número 137, no bairro do Mutinga. Indicação do mesmo nome, vereador, de número 13.199, determina o setor competente, a limpeza geral na rua Agudos, no, em toda a sua extensão, no bairro do Rochidale. Indicações, novo vereador, professor Marilis Guide, de número 13.258, determina o setor competente a desratização na rua Coelho Neto, rua Pero Vasco Caminha e rua Almirante Tamandaré, no bairro do Vila Menque. Indicações, mesmo novo vereador, de número 13.250, determina o setor competente o reparo de boca de lobo na rua Santana do Parnaíba, em frente ao número 54, no bairro do Vila Menque. Indicação, mesmo novo vereador, de número 13.195, determina o setor competente a retirada de entulho na rua Valdomiro Cavazzani, em frente ao número 16A, no bairro do Munhoz Júnior. Indicações, novo vereador Ralf, de número 13.005, determina o setor competente de serviço de iluminação na rua José Adelino de Andrade, no bairro do Pestana. Indicação do mesmo novo vereador, de número 13.200, determina o setor competente manutenção de iluminação pública na rua Franco da Rocha, em frente ao número 129, praça com academia ao ar livre, no bairro do Baronesa. Indicação do mesmo novo vereador, de número 13.219, determina o setor competente reforma e revitalização da academia de ar livre, na mesma rua, Franco da Rocha. Indicações, novo vereador Ribamar, de número 13.280, determina o setor competente o serviço de manutenção de postes de iluminação na rua Rezeda, em frente ao número 40, bairro Jardim das Flores. Indicações, mesmo novo vereador, de número 13.265, determina o setor competente o serviço de poda de árvore na rua Álvaro Avim, número 149, no bairro de Cipava. Indicação do mesmo novo vereador, de número 13.343, determina o setor competente o serviço de roçagem e capinagem na rua Rezeda, em toda a sua extensão, no bairro Jardim das Flores. Indicação do nobre vereador Ricardo Silva, de número 13.166, determina o setor competente o serviço de limpeza e roçagem na Avenida Professor Lourenço Filho, em frente ao número 710, praça sem nome, ao lado da Escola Estadual Francisco Lisboa Peralta, no bairro Jardim Elvira. Indicação do mesmo novo vereador, de número 13.197, determina o setor competente a limpeza e roçagem na Avenida Padre Guerrino Ricciotti, Viela Jurema, viela que fica entre a Avenida Padre Guerrino Ricciotti e a Rua Antônio Roberto Parentes, no bairro do Vila Menque. Indicação desse mesmo novo vereador, de número 13.357, determina o setor competente a limpeza geral e capinação na Avenida Graciela Flores de Piteri, número 255, no bairro do Aliança. Indicações, novo vereador Tinha de Ferreira, de número 13.281, determina o setor competente limpeza de bueiro na Rua Augusto Costa, em frente ao número 10, no bairro do Munhoz. Indicação, mesmo novo vereador, de número 13.127, determina o setor competente limpeza geral e capinação na Rua Abel Teixeira Gouveia, em frente ao número 55, no bairro do Pestana. Indicação desse mesmo novo vereador, de número 13.230, determina o setor competente limpeza geral na Rua Dona Lindu, no bairro Portal do Oeste 1. São essas indicações, senhor presidente. Pedir para o primeiro secretário proceder à chamada dos novos colegas vereadores. Vereador Alex da Academia. Vereador Toniolo. Vereador Toniolo presente. Vereador Dr. Bonin. Vereador Dr. Bonin presente. Vereador Batista Comunidade. Vereador Batista Comunidade na mesa presente. Vereador Cláudio Locadora. Vereador Daniel Matias. Vereador Daniel Matias presente. Vereador Dr. Toniolo na mesa presente. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereadora Lúcia da Saúde presente. Vereador de Paula. Vereador de Paula presente. Vereador Jair Assaf. Vereador Ricardo Silva na mesa presente. Vereador Rogério Santos. Vereador Rogério Santos presente. Vereador Josias da Juco. Vereador Josias da Juco na mesa presente. Vereador professor Mário Lisguide. Vereador professor Mário Lisguide presente. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Pelé da Cândida presente. Vereador Ralph. Vereador Ralph presente. Vereador doutora Regina na mesa presente. Vereador Didi. Vereador Didi presente. Vereador Ribamar. Vereador Ribamar presente. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador Tinha de Ferreira presente. Vereador Nida Pizzaria. Vereador Nida Pizzaria presente. Pode pôr um pouquinho para mim. Senhor presidente, 18 vereadores presentes. Havendo o número regimental, solicito que o primeiro secretário proceda à leitura da matéria a ser discutida e votada na sessão do expediente. Requerimento. Requerimento de número 79/2017, doutor e nobre vereador Cláudio Locadora. Requer observadas as formalidades regimentais e informações relacionadas ao contrato da concessionária Comgás, senhor presidente.
Está em discussão o requerimento 79 de 2017 do novo vereador Cláudio da Locadora. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, líder. Para discutir. Será discutido na ordem do dia. Ah, é, o vereador é ausente, está ausente. É, ausente, então. Próxima sessão. Ok, obrigado, presidente. Moções, moções de número 100. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, tinha. Eu queria que incluísse na pauta duas moções de minha autoria. A primeira, diz, o número 146/2017. Ok. Tá, de controlação e. Eu estou bem sem óculos aqui. É a 149/2017, que é do falecimento de Odemar do Mazinho, ali do Rochidale. Pediria que ele pudesse dar um minuto de silêncio na hora que for oportuno. E qual. Pode olhar. Qual o assunto da 146? A da 146 é os 400 anos de comemoração da nossa Sociedade São Vicente de Paula. Está em votação a inclusão da moção 146. Vou votar em bloco 146 e 149 do nobre vereador Tinha de Ferreira. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a inclusão das moções 146 e 149 do nobre vereador Tinha de Ferreira. E no momento oportuno, Tinha, faremos um minuto de silêncio pelo falecimento do Mazinho do Rochidale. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Gostaria de, no momento oportuno, se puder incluir a moção 150, moção de pesar pelo falecimento do José Luiz de Almeida. Está em votação pedido de inclusão da moção 150 de 2017 do nobre vereador Ni. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a inclusão da moção 150 do nobre vereador Ni da Pizzaria. No momento oportuno, um minuto de silêncio, por favor, presidente. Faremos um minuto de silêncio no momento oportuno. Obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, Ricardo. Gostaria de pedir a gentileza que fosse inserida aí a moção de número 151, que é a moção de pesar pelo falecimento do soldado Lucas Godoy Souza, de 21 anos, soldado que foi na perseguição no Rochidale, né? Teve um acidente, não resistiu, veio a óbito. Eu gostaria que fizesse a inclusão, por gentileza, senhor presidente. Está em votação a inclusão da moção 151 de 2017 do nobre vereador Ricardo Silva. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovado a inclusão da moção 151 de 2017 do nobre vereador Ricardo Silva. Vou fazer em bloco aqui algumas coisas. As moções acho que dá para fazer, não é? A sua, por exemplo. É. Não, mas não tem aqui o texto. Pedir para o primeiro secretário proceder à leitura da matéria. Moção de número 136 de 2017, do autor e nobre vereador José da Juco. Apresenta moção de apoio pela semana de prevenção do diabetes a ser realizada no período dia 25 a 31 de maio, senhor presidente. Está em discussão a moção 136 de 2017, nobre vereador José da Juco. Não havendo quem queira discutir, ele está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 136 de 2017. Moção de número 138 de 2017, autor e nobre vereador Ralf. Apresenta a moção de congratulações ao nobre deputado estadual mineiro Noraldino Lúcio Dias Júnior, do PSC, pelo trabalho e engajamento à frente da causa animal, senhor presidente. Está em discussão a moção 138 de 2017 do nobre vereador Ralf Silva. Não havendo quem queira discuti-lo. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, Ralf. Para discutir. Vossa Excelência tem 5 minutos. Vou achar esse meu papel aí.
mesa diretora, na pessoa do nosso presidente Lindoso, vereadores, na pessoa do vereador Rogério Santos, imprensa local presente, público presente, internautas das redes sociais, pessoal que nos acompanha pela TV Câmara. E cumprimentar também aqui a vereadora Mazé e o Rui Chapéu, que está aqui também. Eu fiz questão de oferecer essa moção de agradecimento pela colaboração que o deputado Noraldino Júnior tem tido com o nosso mandato e, consequentemente, com a nossa cidade. Eu estive em Belo Horizonte semana passada, na quarta-feira, acompanhado da Natália, chefe de gabinete. A gente foi conversar a respeito do Castramóvel e da implantação do projeto na nossa cidade. Ele é um deputado que tem mais de 1.100.000 pessoas que o seguem pelo Facebook. Ele tem um trabalho muito forte na causa animal e um modelo para o nosso país. E eu fui lá para conhecer um pouco mais a respeito não só do Castramóvel, como da toda a legislação a respeito da causa animal. E por isso eu ofereci essa moção hoje. Ele foi vereador duas vezes em Juiz de Fora, agora está no seu primeiro mandato de deputado estadual. É o presidente da Comissão Extraordinária de Proteção dos Animais, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. E também teve 51.871 votos. Ele também é o presidente estadual do Partido Social Cristão, lá de Minas Gerais. Outros projetos dele que se destacam também, além do Castramóvel, é o SAMU VET, que eles têm lá na cidade de Juiz de Fora, que ajuda no resgate de animais aí em situação vulnerável nas ruas. Outra atuação do deputado que foi muito relevante foi na tragédia de Mariana, da barragem. Ele atuou junto com o Corpo de Bombeiros, que trabalhou não só no resgate das pessoas, como no resgate de vários animais na região. Peço o apoio dos vereadores aí para a aprovação da moção. Parabéns ao deputado Noraldino pelo seu trabalho pela causa animal. E deixo aqui um convite para todos. O Encontro Paulista de Parlamentares e Ativistas da Causa Animal vai ser dia 10 de junho na OAB de Bauru. Eu estarei lá. Todos estão convidados. Muito obrigado, presidente. Continua em discussão a moção 138 de 2017 do nobre vereador Ralph Silva. Não havendo mais quem queira discuti-lo, está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 138 de 2017, do nobre vereador Ralph. Moção de número 141 de 2017, do mesmo autor, vereador Ralph, apresenta a moção de congratulações a José Rui de Matos Amorim, o famoso Rui Chapéu, multicampeão de modalidade de sinuca, pela visita a esta Casa de Leis. Está em discussão a moção 141 de 2017 do nobre vereador Ralph Silva. Não havendo quem queira discutir. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, Ralph. Para discutir. Vossa Excelência tem 5 minutos. Mesa diretora, a qual cumprimento todos os vereadores. Doutor Renato Bonina, pessoa que cumprimento todos os vereadores. Imprensa local, público presente, internautas, pessoas das redes sociais. Para nós, hoje, é um motivo de grande alegria estar recebendo aqui hoje o famoso Rui Chapéu. Estar aqui é um prazer, viu, Rui? Fico muito feliz pela sua visita. Semana passada, eu tive a grata satisfação de o amigo Gilberto entrar em contato comigo para a gente recebesse o Rui Chapéu aqui na nossa cidade para falar de um eventual torneio aí a nível nacional para ser realizado no nosso município. Falei, nossa, que honra, né? Apesar de eu ser um pouco jovem, o pessoal um pouquinho mais antigo que eu, muitos se espelharam e se espelham até hoje, e os jovens também, no Rui Chapéu, né? Então, eu fiz questão de oferecer essa moção aqui de agradecimento pela sua visita, viu, Rui? Estou muito feliz e vou falar um pouquinho de você. Ele é baiano de Itabuna, Rui Matos de Amorim, o Rui Chapéu. Nasceu em 1940. Ele é internacionalmente conhecido e ele era muito amigo do Luciano Duvalli, falecido Luciano Duvalli. Foi o programa do Luciano Duvalli que acabou projetando, né, deixando o Rui Chapéu muito conhecido, né, que mostrou para o nosso país e para o mundo o talento do Rui Chapéu. Ele trouxe ao esporte, a sinuca, um novo visual, nobre e requintado da modalidade, quebrando o paradigma de ser um jogo de malandros e desocupados.
ele já enfrentou aí o 6 vezes campeão mundial Steve Davis e já conseguiu uma vitória sobre ele. Também mais algumas curiosidades. O chapéu é a marca dele, né? Sua trajetória. E também ele veio para São Paulo em 1970 com a sua família. E ele chegou até, ele falou para mim aqui no gabinete, falou, não tenho vergonha de falar que eu passei fome e que eu consegui sustentar minha família através da sinuca. Então, ele esteve em São Paulo, morou aqui na região do Parque do Carmo. E as pessoas que acompanhavam ele sempre falavam que ele era o melhor, que ele tinha que se destacar por isso. Foi quando ele começou a viver da sinuca, né? Hoje ele não participa mais de torneios profissionais, somente de exibições. Ele entrou no grupo seleto de 30 tacos fortes de São Paulo, ganhou fama e foi coroado como o melhor da sinuca. Aí ele fala, depois de um tempo fiquei no topo, ninguém mais jogava contra mim no mano a mano. Tinha que ser uma lambuja. O que eu também cumpre salientar a respeito dele, que ele fala, né? Depois da televisão, veio várias vezes o Steve Davis, que foi 6 vezes campeão mundial, jogou contra ele várias vezes, é o sinuca do Pelé. Ele veio várias vezes aqui. Perdi mais do que ganhei, mas ganhei uma vez de 6-1, recorde orgulhoso. Hoje ele não joga mais apostando, quase nunca vai a salões, treina prenas antes de apresentações. Ou seja, está abandonando os velhos hábitos, mas nem por isso deixa o chapéu. E ele sempre diz, não tira o chapéu, essa é minha marca. Obrigado pela visita, Rui Chapéu. E seja sempre bem-vindo à nossa cidade. Continua em discussão a moção 141 de 2017, do nobre vereador Ralph Silva. Não havendo mais quem queira discutir, ele está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 141 de 2017, do nobre vereador Ralph Silva. Moção de número 142 de 2017, autoria do nobre vereador Josias da Juco, apresenta moção de aplauso pela primeira marcha azul marinho de Osasco e região, a ser realizada em 2 de junho, senhor presidente. Questão de ordem. Questão de ordem. Para discutir. Vossa Excelência tem 5 minutos. Ganha tempo. Saudar os vereadores, saudar aqui a imprensa. Primeiro, essa moção, na verdade, senhores vereadores, é para saudar a chegada da marcha Azul Marinho na cidade de Osasco. É uma marcha muito importante, onde depois dessa marcha vai ter um debate no Teatro Municipal, vereador Mário, onde vai se discutir não só sobre a segurança, mas também vamos discutir sobre o papel da Guarda Civil na nossa cidade. O objetivo é mostrar à sociedade a importância do serviço prestado pela Guarda Civil na nossa cidade. A gente vem há muito tempo aqui falando sobre o plano de carreira dos agentes, dos Guardas Civil. Recentemente, vereadores, eu fiz uma indicação ao seu prefeito, e essa é uma discussão, Mara, que vai ser levado até na questão do evento, sobre a gente colocar, principalmente na contrapartida do município do empreendimento, hoje nós temos habitação, nós temos CETRAN e nós temos o meio ambiente. Mas nós precisamos pensar no impacto na segurança na nossa cidade. Muitas vezes um empreendimento para a nossa cidade, a gente fica muito feliz, né, vereador Tinha, com o empreendimento, mas o impacto que aquele empreendimento traz naquele bairro, o impacto que ele traz na comunidade. Então, a gente fala isso porque, exemplo, foi quando veio a faculdade aqui para a Vila Iara. Todo mundo ficou muito feliz, mas aí veio um impacto da segurança naquele bairro, né? Então, essa é a nossa preocupação, visto que hoje é muito comentado na cidade a questão da segurança. Peço desculpa ao vereador Ralph hoje, que vai ter audiência da segurança, mas eu tenho uma reunião do CONSEG hoje ali na escola
no Jaguaribe, para a gente discutir essa questão da segurança com a comunidade. E essa é uma ideia que nós estamos tendo aqui pela Frente Parlamentar de Segurança e nos bairros discutir sobre esse assunto. Mas essa marcha azul, vereadores, eu estou fazendo um convite a vocês, até por solicitação do próprio comandante, para que os vereadores participem. Vai ser uma marcha muito interessante na nossa cidade, vereador Pelé, onde a cidade vai ganhar a visita de deputados que vão vir participar dessa marcha, vereadores de outra cidade e, principalmente, a participação do prefeito da cidade de Osasco, que vai acompanhar essa marcha. Não é nenhum movimento contra a segurança ou reivindicação, é uma marcha onde nós vamos despertar para as pessoas, Léo, que estão acompanhando, o que é essa marcha, Vanessa? É de uma maneira que possa abrir os olhos das pessoas com determinados olhos, que é um órgão de segurança na nossa cidade, que busca cada dia mais melhorar o seu atendimento ao munícipe. Hoje se transfere as responsabilidades de segurança, mas nós estamos muito preocupados com a segurança na nossa cidade, que é um tema que nós vamos abordar em outro momento. Mas eu queria aqui dar os parabéns à marcha, seja bem-vindo, né, Mário, à Marcha Azul na nossa cidade. Parabéns ao Rildo, parabéns ao comandante Raimundo, parabéns a todos que estão se envolvendo nessa ação que vai dar um dia azul para a nossa cidade, mas um azul de alegria e um debate para entender o que é a segurança e quais os avanços que tem que ser feito para melhorar o atendimento dos munícipes na nossa cidade. Muito obrigado. São essas minhas palavras. Uma boa tarde a todos. Parabéns, Josias. Continua em discussão a moção 142 de 2017 do nobre vereador Josias da Juco. Não havendo mais quem queira discutir, ele está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 142 de 2017, nobre vereador Josias da Juco. Moção de número 143 de 2017, de minha autoria, apresenta a moção de aplauso à comunidade armênia pela contribuição com o crescimento e desenvolvimento de Osasco, senhor presidente. Está em discussão a moção 143 de 2017 do novo vereador Ricardo Silva. Não havendo quem queira discuti-lo, está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 143 de 2017 do novo vereador Ricardo Silva. Moção de número 144 de 2017, também de minha autoria, apresenta a moção de congratulações pelo Dia Nacional da Adoção, senhor presidente. Está em discussão a moção 144 de 2017 do novo vereador Ricardo Silva. Não havendo quem queira discuti-lo, está em... Para discutir, senhor presidente. Vossa Excelência tem 5 minutos. Boa tarde a todos, boa tarde aqui, cumprimentar a mesa, o presidente Lindoso, os vereadores, a imprensa, o público presente, aqueles que nos acompanham pela internet e também pela TV Câmara Osasco. Aproveitei agora para falar de duas moções que nós entramos agora, senhor presidente. A primeira é sobre a semana coletiva, aliás, semana da coletividade armênia. Essa semana nada mais é um marco histórico, que foi um projeto votado, eu vou fazer menção dele aqui, que diz assim: institui em Osasco a Semana de Coletividade Armênia, realizar-se no mês de maio de cada ano. Humberto Carlos Parro, prefeito do município de Osasco, usando as atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e sanciona a seguinte lei. Fica instituída na cidade de Osasco a Semana da Coletividade Armênia, a realizar-se anualmente no primeiro mês de maio. Essa é a parte da história da nossa cidade. Os armênios que ajudaram, vereadora Lúcia, no desenvolvimento da nossa cidade, no crescimento econômico, principalmente da nossa cidade, eles acharam por bem, nessa data, fazer o quê? Fazer lembrança das suas origens, lembrança das suas ações, da maneira que eles vivem, essa comunidade que hoje existe dentro de Osasco e que também é muito efetiva, e principalmente ainda nos dias de hoje, depois de tanto tempo no comércio. Então eu fiz hoje essa moção justamente para comemorar essa semana e que nós devemos muito ao povo armênio que até hoje honra e trabalha dentro da nossa cidade. A segunda moção é de adoção. A adoção... a gente que faz o trabalho pela igreja, eu confesso,
Vereadora Lúcia, já tive coragem. Hoje, de manhã, 4 horas da manhã, estava no CDP de Osasco, fazendo um trabalho com os presos lá. Então, já tive coragem de ir leprosário, ala de UTI, ala de infecção, todos os lugares, presídio, Fundação Casa, já participamos, mas o único lugar que eu nunca tive coragem de ir, porém um dia fui, é o orfanato. Porque é uma questão muito delicada e, para mim, até cruel para as crianças que são lá ou despejadas pelos seus pais de maneira de abandono ou então entregues por questões aí que nós vamos entrar no mérito. Inclusive, nós pedimos ao nosso deputado federal que faça um projeto, e esse projeto já está em andamento, que é justamente, hoje no Brasil, é exigido que as empresas elas disponibilizem uma cota para as pessoas com deficiência. Também existe a cota para as pessoas que saíram do sistema prisional e querem uma oportunidade de trabalho. E, nesse projeto, a gente idealiza o quê? Dá oportunidade para essas crianças. Nós temos o trabalho da igreja em 2 orfanatos aqui dentro da cidade, vereadora Lúcia. E triste é, para aqueles que não sabem, as senhoras que estão aí, que são mães, aqueles que são mães ou que são pai, essas crianças, quando completam 18 anos, elas, vou usar aqui uma força de expressão, são obrigadas a conseguir trabalho. Aí, como é que você pode empurrar uma criança de 18 anos que não tem referência de pai e mãe, que nunca teve contato com o mundo lá fora, que não tem malícia, você querer que essas crianças, por força, elas venham conseguir aí na vida uma vaga de emprego? Um absurdo. Uma parte, vereador. Concedo a parte à senhora, vereadora Lúcia. Quero aqui, você falou dos armênios, e eu quero aqui parabenizar você por essa atitude e dizer para você que eu comecei a trabalhar com 12 anos por uma oportunidade do seu Nishan Nergizian, que me deu essa oportunidade e ajudou muito também a minha família. Então, todos os meus irmãos começaram a trabalhar com 12, 13, 14 anos. Então, eu quero aqui te parabenizar por essa moção. Obrigado, vereadora. Sempre a senhora vem aqui nos ajudar, não apenas no raciocínio, mas nessa homenagem que é singela, mas é com muito carinho que nós fazemos por hoje saber que Osasco, né, é o que é e tem aí grandes autores aí na parte econômica que ajudaram a alavancar a nossa cidade, como se for o caso dos armênios, que através do comércio e outras atividades fizeram com que nossa cidade fosse ganhar essa força, essa propulsão que hoje é na parte econômica através do comércio. Para finalizar, aqui diz, dados de 2015 do Conselho Nacional de Justiça, CNJ, indicam que atualmente o Cadastro Nacional de Adoção tem 33.500 pretendentes a cerca de 5.700 crianças, aguardando a serem adotados, o que dá praticamente 6 pretendentes para cada criança. Acredito que a data sirva para que venhamos recompensar as nossas ações diante disso, inclusive sobre a questão do abandono de crianças. Para concluir, senhor presidente, nas instituições... Para concluir. Vou citar novamente esse parágrafo, inclusive sobre a questão do abandono de crianças nas instituições, que estão passando vários aniversários sem família. Sabemos que existe uma dificuldade de efetivação no processo de adoção, mas não podemos deixar de lutar pelos direitos das crianças de terem uma família. Então, enquanto você tem aí um número gigantesco de pai ou mãe querendo adotar uma criança, você tem a burocratização do judiciário impedindo que esse pai ou essa mãe realize o sonho de ter uma criança. E as crianças, como aqui relata, vai se passando, vereador Dr. Boninho, vários anos lá, abandonado nas instituições. Então, cabe a nós, hoje, fazer não apenas menção, mas ver se amanhã, ou depois de amanhã, ou no final de semana próximo, o senhor se organize, no caso, o marido, a esposa, vá fazer a visita no orfanato. Vá lá conhecer as crianças. Vai ver a situação das crianças. Além de dar a sua atenção, você vai, de repente, colaborar com a adoção. Para concluir, Ricardo. Obrigado. Obrigado. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, Claudinho. Assim que possível, gostaria que Vossa Excelência registrasse a minha presença. Por favor, primeiro secretário, registra a presença do nobre vereador Cláudio da Locadora. E do senhor Jair também, senhor Jair Assaf. E outra questão de ordem. Eu gostaria que o senhor submetesse ao plenário para ver a possibilidade
da votação do requerimento 79/2017, da minha autoria, que é relacionado ao contrato da concessionária Comgás na nossa cidade. Tá. Após a votação da matéria. Senhor presidente, aqui registrado a presença do nobre vereador Cláudio Locador, é registrado também a presença do nobre vereador Jair Assaf. Continua em discussão a moção 144 de 2017 do nobre vereador Ricardo Silva. Não havendo mais quem queira discutir, ele está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários, por favor, se manifestem. Aprovado a moção 144 de 2017 do nobre vereador Ricardo Silva. Moção de número 145 de 2017, autor e nobre vereador De Paula. Apresenta a moção de congratulações à APOS, Associação dos Professores de Osasco, pela realização do primeiro Congresso Nacional de Educação, ocorrido nos dias 26 e 28 de maio, na FITO, Zona Norte, no Jardim Piratininga, senhor presidente. Está em discussão a moção 145 de 2017 do nobre vereador De Paula. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Para discutir, senhor presidente. Vossa Excelência tem 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente, queridos funcionários da nossa casa, todos aqueles que nos assistem, cumprimentar de forma especial a vereadora Maria Josefa Varão. Fui vereadora nessa casa, secretária de Educação do nosso município. Sempre teve o nosso respeito, continuará tendo. Desejar à professora Josefa Varão boa sorte na sua nova caminhada. Amanhã você estará realizando o ato aqui na Câmara, às 19 horas, né, para início da sua nova caminhada política. Queria parabenizar o vereador De Paula pela moção apresentada de congratulações à Associação dos Professores de Osasco. Eu tive a oportunidade de participar um pouco do Congresso dos Professores, dizer que é muito importante essas iniciativas, levando o debate, levando a discussão de temas relativos à educação, ao ensino. Nós sabemos que a educação faz uma diferença muito grande na vida das pessoas. A educação é uma ferramenta que pode transformar as pessoas. E essa iniciativa da Associação dos Professores de Osasco é bastante oportuna. E muito oportuna também essa moção de congratulações do vereador De Paula. Nós sabemos que, no domingo, a Folha de São Paulo soltou um caderno a respeito de um seminário recente a respeito da situação de educação no nosso país. E tem um quadro comparativo que ele relaciona o salário dos professores, uma média de R$ 2.000, próximo de R$ 3.000, e os demais cargos de formação superior, numa média de R$ 6.000 a R$ 7.000. Então, o Brasil, ao contrário de outros países, por exemplo, você pegar a Finlândia, é um país pequeno, mas é tão difícil entrar numa vaga de faculdade de educação na Finlândia quanto entrar numa vaga de medicina. Tal é a valorização, da carreira em termos de salário. É lógico que as pessoas podem falar, bom, nós somos um gigante, a Finlândia é um país pequeno. Mas, independente de ser grande ou pequeno, nós temos que ver a importância da atitude que é tomada em relação à valorização dos professores. Nós achamos que o país avançou muito em termos de quantidade. Nós melhoramos a quantidade de alunos
no ensino infantil, melhoramos no ensino fundamental, ainda estamos defasados na área do ensino infantil, nas creches, mas avançamos no fundamental, estamos com problemas no ensino médio, avançamos em número de vagas no ensino superior, mas nós ainda não avançamos muito na qualidade do ensino. Não é? Então, nós sabemos que foi aberto também pela Prefeitura de Osasco um novo concurso público, onde deve concorrer e selecionar novos professores para completar a rede. Aqueles que foram contratados em caráter temporário passam a ser contratados também de forma definitiva como efetivos. Então, nós esperamos que o Brasil consiga avançar na educação. As forças populares, democráticas do nosso país precisam valorizar muito os nossos professores para que a gente possa ter uma educação de boa qualidade e preparar melhor as novas gerações para as funções que são necessárias à nossa sociedade. Parabéns, vereador De Paulo. Obrigado, pessoal. Ó, antes de continuar a discussão, eu só queria cumprimentar a nossa vereadora, ex-secretária de Educação, sempre vereadora Mazé, e registrar aqui a presença e dizer para a senhora que é uma honra a sua presença aqui nesta casa. E convido aí, deixo aqui a mensagem da professora Mazé, que amanhã ela vai estar tomando posse aqui do novo partido do PMB. Desejo boa sorte, viu, Mazé? E eu estarei aqui presente para prestigiá-la. Eu que agradeço. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, Paula. Para discutir? Para discutir, amor. Vossa Excelência tem 5 minutos. Sério? Senhor presidente, vereador Lindoso, senhores vereadores, vereadoras, cumprimentar aqui a professora Mazé, que estava aqui, a Régia, os professores, Vando também é professor, cumprimentar seu Tom, secretário-geral do Sindicato dos Carregadores, que tomaram posse hoje, tomamos posse hoje, então cumprimentar, levo um abraço ao José Pinheiro e a toda a diretoria do sindicato, cumprimentar também o pessoal da UAPO, que está aqui presente, a imprensa presente, e dizer, senhor presidente, que nesse final de semana tivemos presente no primeiro Congresso Nacional de Educação da Associação Após de Osasco, que teve como tema Inovar, Aprender e Ensinar no Século XXI, com o objetivo de promover a reflexão sobre a prática educacional e contribuir para o aperfeiçoamento técnico, pedagógico, ético, político do profissional da educação. Então, dizer que eu encontrei lá a professora Régia, estava presente também nesse congresso. Agradecer aqui as palavras do ilustre vereador e professor Mário Luiz Guide e cumprimentar, em nome do professor Mário Luiz Guide, cumprimentar todos os professores do município de Osasco que têm contribuído para o crescimento da nossa cidade. Peço o voto favorável a todos meus colegas vereadores. Continua em discussão a moção 145 de 2017, do novo vereador De Paula. Não havendo mais quem queira discuti-lo, está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovado a moção 145 de 2017, novo vereador De Paula. Moção de número 146, de autoria do novo vereador Tiante Ferreira, moção de congratulações à Sociedade São Vicente de Paulo, que completa 400 anos comemorado durante o ano de 2017, senhor presidente. Está em discussão a moção 146 de 2017, do nobre vereador Tinha. Não havendo quem queira discutir, ele está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 146 do nobre vereador Tinha de Ferreira. Moção de número 149 de 2017, autoria do mesmo nobre vereador Tinha de Ferreira. Moção de pesar pelo Valdemar Toledo Mazinho, antigo morador da Vila São José, faleceu ontem com 101 anos. Está em discussão a moção 149 de 2017 do nobre vereador Tinha de Ferreira. Questão de ordem. Vossa Excelência tem 5 minutos. 146, é isso?
Boa tarde a todos. Presidente, o seu Mazinho, só para uma pequena homenagem, é um cidadão da Vila São José, com 101 anos, que faleceu aí de ontem para hoje, aí está sendo velado, enterrado, sepultado na cidade de Osasco. É um cidadão ligado da nossa comunidade católica, não só da Vila São José, mas da Vila dos Remédios, naquela região. E eu só queria, da parte desse vereador e da nossa Casa Legislativa, deixar essa grande homenagem, principalmente para os familiares que ficam com a grande saudade do seu Mazinho. Um excelente pai de família, um excelente avô, um excelente bisavô e muito amigo do Pelé da Cândida, seu Mazinho, que faleceu. Então, quero deixar isto registrado aqui na nossa casa. Bom, obrigado, presidente. Obrigado, Tinha. Continua em discussão a moção 149 de 2017. Para discutir isso. Vossa Excelência tem 5 minutos. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, membros da mesa. Boa tarde, senhores vereadores. Boa tarde ao público presente, aos internautas, a todos aqueles que nos seguem, aos funcionários desta casa. Dizer do seu Mazinho é dizer de um cidadão que foi contemplado por Deus e teve a oportunidade de viver ali na Avenida São José, próximo ao antigo Mercado Cazu e hoje Mercado do Caio, por muitos anos, e eu tive a felicidade de conhecê-lo durante a minha vida inteira, porque são 45 anos que moro naquela região, nasci e me criei ali, e ele, sendo um grande amigo de meu pai, a gente teve uma oportunidade de conhecê-los. E eu sempre dizia para ele que viver da maneira como ele vivia era muito bem a todo cidadão. E como tinha falou aqui, um cidadão que viveu 101 anos e sempre naquele lugar, com um sorriso ardente que nos contagiava, uma pessoa que nos deixava muito feliz, mesmo estando triste. E eu, que chegava sempre na porta da casa dele, às quartas-feiras, para vender os meus produtos de limpeza, e ele me recebia com a maior alegria e ainda dizia para mim: você está levando o meu dinheiro, a minha empregada está gastando demais, hein? Aí eu falava assim: seu Mazinho, ela está deixando sua casa limpa, então o senhor tem que estar feliz por isso. Aí ele falou: é verdade, tenho que estar mesmo. E conversando com ele, ele falou para mim assim, isso antes dele completar os 100 anos, aos 99, ele me falou o seguinte: eu já estou meio cansado de viver, estou vivendo demais, porque sinto muita falta da minha esposa, que ela morreu aos 94 anos, a esposa dele. Então, eu digo para você assim: Deus foi muito generoso com o seu Mazinho, o Tinha, eu endosso as palavras dele aqui, foi pai, avô, bisavô, tataravô. Para ter uma ideia, esse cidadão, no ano de 1950, ele já tinha lá seus 33 anos de idade ou mais, né? Então, eu quero dizer assim, foi contemplado por Deus, né, Jair? Não é para qualquer um, não. Sei que Vossa Excelência também tem vossa mãe aí, com uma boa idade aí, que Deus permita que ela vá muito longe ainda. Esse é meu desejo, porque quando Deus dá uma vida longa a uma pessoa, é porque ela merece, porque ela plantou aquela longevidade. Então, para nós, eu digo assim, parabéns ao seu Mazinho. Que Deus, na sua infinita bondade, Oxalá, o receba de braços abertos. Meu muito obrigado, senhor presidente. Essas são minhas palavras. Continua em discussão a moção 149 de 2017 do novo vereador Tinha de Ferreira. Não havendo mais quem queira discutir, ele está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 149 de 2017 do novo vereador Tinha. Moção de número 150 de 2017, autor e novo vereador Nida Pizzaria. Moção de pesar pelo falecimento do senhor José Luiz de Almeida Matos, no dia 28 de maio de 2017, às 23h59. Está em discussão a moção 150 de 2017 do nobre vereador Nida Pizzaria. Não havendo quem queira discutir, questão de ordem. Para discutir. Vossa Excelência tem 5 minutos.
Eu, antes do Ni falar, eu gostaria de cumprimentar o presidente da UAPO, o seu Mauro Bispo, meu amigo, e o vice também, que é meu amigo, Otaviano. Para nós é sempre uma satisfação recebê-los aqui na casa. Tem mais um membro da diretoria. Espero o convite. A palavra é sua, Ni. Quero cumprimentar aqui o senhor presidente, doutor Lindoso, cumprimentar em nome da Regia os membros da mesa diretória, cumprimentar em nome do Josias os nobres vereadores dessa casa, cumprimentar os internautas, público presente e os funcionários dessa casa. Primeiramente, presidente, venho aqui hoje nessa tribuna para falar do José Luiz de Almeida, que foi assassinado no sábado, sexta para o sábado. Ele foi tirar o carro da casa dele, infelizmente, por causa de um celular que foram roubado o rapaz, deram um tiro na cabeça dele e ele veio a falecer ontem. Um rapaz de 29 anos, com toda a vida pela frente, e, infelizmente, tiraram a vida desse rapaz. O nome dele é José Luiz de Almeida Matos, a mãe Vilma Ferreira de Almeida Matos, o pai dele, Eustáquio Ferreira de Almeida Matos, um senhor também que já contribuiu muito para a nossa cidade. Já foi funcionário da prefeitura e contribuiu muito ajudando a nossa cidade. Ele nasceu em Osasco, Cidade de Deus, tinha 29 anos de idade, era irmão gêmeos com Luiz Carlos Almeida Matos. Estava construindo para casar, pois a sua noiva estava grávida, estava muito feliz, pois ia realizar um grande sonho de ser pai, mas infelizmente não verá o seu filho crescer, pois a violência lhe roubou esse direito. Então a gente fica muito triste com essa situação, né, Josias? Infelizmente, a segurança da nossa cidade de Osasco não é tudo aquilo que a gente às vezes parabeniza aqueles que cuidam da nossa cidade. Infelizmente, a infraestrutura e a estrutura para cuidar da nossa cidade está muito derrubada, está muito difícil. Então, a gente vive essa vida de violência dentro da nossa cidade. Hoje, nós temos até medo de sair de casa, de tirar o carro, de sair na porta de casa, de andar com seus filhos e, principalmente, de andar com o celular na mão. Quem tem a possibilidade de comprar um celular num preço mais elevado, tem que tomar muito cuidado, porque perde a sua vida por causa de um aparelho. Infelizmente, a nossa situação de vida está assim hoje. Então, a gente hoje, quem está andando... saindo da sua casa hoje, infelizmente, não tem segurança nenhuma para poder estar andando seguro. Então, eu queria deixar aqui as minhas pequenas palavras como homenagem à família desse jovem. A vida tem vários mistérios, e o maior deles é a morte. Nunca poderemos entender o porquê de um ente amado ter que partir. A dor que sentimos é imensurável. Nestas horas, não há nenhuma palavra que possa se ditar que seja capaz de confortar os nossos corações. Tudo parece perder o sentido, ficar pequeno diante de tanto tamanho e sofrimento. A única coisa que nós, amigos e familiares, podemos fazer é nos colocarmos à disposição para ouvir no momento e oferecer os nossos ombros e corações amigos para apoiar vocês. Não há nada capaz de reparar uma perda como esta, mas em nome da amizade e amor de quem fica, em honra da memória de quem se foi, é preciso continuar vivendo. É preciso transformar o luto em uma luta pela vida e pela felicidade e transformar a dor em saudade. Os meus mais sinceros pêsames a toda a família, que Deus conforte o coração de todos. O velório será hoje, a partir das 17 horas, no cemitério do Santo Antônio. Quem quiser comparecer lá, será um prazer. Muito obrigado a todos. Continua em discussão a moção 150 de 2017 do nobre vereador Nida Pizzaria. Não havendo mais quem queira discutir, ele está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 150 de 2017 do novo vereador Nida Pizzaria. Moção de número 151 de 2017, de minha autoria. Moção de pesar pelo falecimento do soldado Lucas Godoy Souza, de 21 anos, que faleceu na manhã do dia 27 de maio, senhor presidente.
Está em discussão a moção 151 de 2017 do nobre vereador Ricardo Silva. Não havendo quem queira discuti-lo, está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários, por favor, se manifestem. Aprovada a moção 151 de 2017. Senhor presidente, requerimento de número 79 de 2017, autor nobre vereador Cláudio Locadora, requer observar as formalidades regimentais e informações relacionadas ao contrato de concessionárias com gás. Está em discussão o requerimento 79, vereador estava ausente, agora presente. O requerimento 79 de 2017, do nobre vereador Cláudio da Locadora. Não havendo quem queira discutir, ele está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários, por favor, se manifestem. Aprovado o requerimento 79 de 2017 do nobre vereador Cláudio da Locadora. Senhor presidente, sem mais matérias para ser votada no expediente. Não havendo mais matérias, passaremos para os oradores inscritos. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, Josias. Presidente, eu queria que Vossa Excelência consultasse o plenário para que convidasse o senhor Marinho, presidente da APATEG. Ele protocolou um ofício aqui na Câmara Municipal, que foi lido hoje pelo primeiro secretário, onde pede o apoio dos senhores vereadores na retomada das obras do fórum da nossa cidade. Sabendo a dificuldade que está, o descaso que está, esse prédio abandonado desde 2015, os funcionários do fórum hoje não têm uma condição adequada para trabalhar e... principalmente sobre o assunto que nós levantamos. Esse prédio está parado. Quantos prédios nós estamos pagando o aluguel, a prefeitura pagando aluguel, e esse prédio parado, que o governo poderia retomar essa obra, e esse dinheiro dos aluguéis está no caixa da prefeitura para ser investido na segurança e na saúde. Então, eu gostaria que Vossa Excelência convidasse o senhor Marinho, que está aí participando da sessão, para que pudesse fazer parte da mesa diretora. Convido, por favor, meu nome, desculpa, Marinho, seu Marinho. É uma honra para nós recebê-lo aqui nesta casa. Venha participar conosco aqui dos trabalhos, participando da mesa. Não havendo mais matéria, passaremos para os oradores inscritos. Eu vou ter que me ausentar, vou passar aqui para o meu primeiro vice-presidente, o nobre vereador Ribamar. Mas eu inicio, vou chamar o primeiro orador do dia, que é o meu amigo, o nobre vereador Rogério Santos. A tribuna é sua, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Muito boa tarde a todos. Quero cumprimentar aqui o presidente que agora assume a mesa, vereador Ribamar, todos os membros da mesa, os nobres pares aqui também, todo o público presente, os funcionários, a imprensa, os que acompanham a gente pela TV Câmara e internet. Na verdade, eu venho apenas para fazer um convite em nome aqui da Comissão de Educação, Cultura e Esporte. Na próxima semana, nós estaremos realizando aqui nessa casa uma audiência pública para tratar de políticas públicas sobre as pessoas autistas. Nós queríamos convidar aqui os nobres pares, também a população, mas especialmente as famílias que possuem pessoas de espectro autista em suas casas e que lutam tanto para que aconteçam políticas públicas cada vez mais eficientes, mais eficazes, aqui dentro do nosso município. A audiência acontecerá no próximo dia 6 de junho, terça-feira, às 19 horas. E a gente fez alguns convites, e já temos confirmado a presença da secretária de Educação, Ana Paula Rossi, também o secretário de Saúde, José Carlos Vido. Também estendemos esse convite para a Suzete, que é a secretária da Assistência Social. Estamos confirmando também a possibilidade da primeira-dama, a Aline Lins, uma vez que é presidente do Fundo Social, para que também nos ajude a sensibilizar
à nossa cidade sobre esse problema, essa dificuldade que vivem essas famílias. Mas temos também convidado a doutora Sandra Lúcia Garcia Massoud, que é promotora de justiça do Estado de São Paulo, assessora do Centro de Apoio de Direitos Humanos e Sociais e também mãe de autista, que estará aqui nos ajudando a refletir e debater esse tema. O Dr. Daniel Minarim, psiquiatra especialista em transtorno de espectro autista. Também a doutora Bianca Balbueno, uma psicóloga especialista em terapia comportamental, além, claro, das ONGs e associações que desenvolvem esse trabalho aqui em nossa cidade. Quero agradecer especialmente aqui o trabalho do Grupo Autismo Conexão Osasco, nas pessoas da Sheila e também da Rosana, que tem nos ajudado a organizar esse trabalho. Especialmente nesse dia, nós queremos também debater a possibilidade de uma clínica escola para pessoas autistas aqui na nossa cidade. Então, fica o convite aqui a todos para que, na próxima terça-feira, às 19 horas, dia 6 de junho, estejam conosco aqui para a gente poder aprofundar esse tema. Eram essas minhas palavras. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Rogério. Convido agora para fazer uso da palavra o nobre vereador, líder do PSDB, vereador Didi. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos, nobre vereador. Isso. Senhor presidente Ribamar, espero que fique nessa presidência por muito tempo, meu colega. Senhores vereadores, imprensa, público presente, queria estar falando da audiência pública que foi realizada hoje da saúde, onde esteve aqui o secretário e toda a sua equipe, para fazer prestação de conta do primeiro quadrimestre. E com a presença de alguns vereadores, não puderam vir todos, mas alguns vereadores compareceram. E, na minha opinião, seria interessante ter vindo muito mais vereadores, todos fazer as perguntas que fosse necessário a ser feito, ou que teriam vontade de fazer, porque foi o momento oportuno que nós poderíamos, com tranquilidade, fazer essas perguntas e esclarecer as dificuldades que passa a saúde, não só de Osasco, mas do Brasil todo. Mas eu achei interessante as explicações dele e teve a participação do público, várias perguntas. A doutora vereadora Régia, que fez bastante perguntas também. Rogério, Toniolo. Teve mais vereadores já. Mas foi interessante. Vereadora Lúcia. Mas dizer assim, a nossa saúde precisa melhorar. É preciso se trabalhar muito mais. O nosso secretário está empenhado, o nosso prefeito está empenhado, mas precisamos avançar. E eu espero que, a partir de agosto, quando vai ser feito o contrato com as OSs, e aí a gente possa avançar. E também já tivemos uma reunião com o prefeito um dia desse, quando ele falou que vai estar ampliando muito mais salas, muito mais postos de saúde. Então, eu espero que a nossa saúde possa melhorar bastante, porque, do jeito que está, nós não aguentamos, nem o povo aguenta. Mas queria dizer também, senhor presidente, que nós temos outros assuntos na cidade, e um dos assuntos é a redução de impostos, porque nós não aguentamos pagar os impostos tão caro como nós pagamos, principalmente as nossas comunidades carentes. E eu aqui cito o Jardim Aliança, que vai começar a pagar seus IPTU, e que no governo passado, sem uma discussão com a população, sem uma avaliação melhor, acabou mandando para lá os impostos e saiu caro, 3 mil, 2.500, para um terreninho de 50 metros quadrados, a casa até grande, porque você construiu 3 andares, porque você tem 40 metros quadrados de terreno, terrenos com 4 metros de frente. Então, você vive lá numa dificuldade, e não tendo como construir para o lado, não tendo quintal, você tem que construir para a riba, né? Lá na Bahia, a gente constrói para a riba. Então, isso não quer dizer que a pessoa vive numa casa confortável, que viva numa situação
melhor do que outros que moram, por exemplo, na Campesina, que tem terrenos grandes, do início da cidade, quando os terrenos eram de 500 metros quadrados. Então, em março, agora, na segunda semana, nós começamos a fazer audiências públicas no Colégio Paulo Freire para discutir um projeto de lei de IPTU social e fazer com que essa lei sirva para todas as comunidades da cidade de Osasco, inclusive os Minha Casa Minha Vida, os CDHUs, enfim, mas que nós possamos reduzir esses impostos. E, para reduzir impostos, nós precisamos fazer contenção de despesas, que eu acho que é o que o Brasil hoje tem pensado o tempo todo, e é o que nós temos que pensar o tempo todo, de como reduzir impostos para poder garantir que o cidadão possa comprar o pão e ter seu café da manhã. Porque a coisa está difícil. É desemprego, e os aluguéis, o povo quer cobrar, os donos de casa querem cobrar aluguel, a prefeitura te cobra imposto, e nesse país só quem paga imposto é pobres. Só os pobres pagam. Se vocês pegarem, eu vou apresentar aqui, antes vocês vão ver os devedores de IPTU da cidade. Vocês vão olhar que são os ricos. Os pobres é obrigado a pagar, porque muitas das vezes a prefeitura entrou com ação para tomar a geladeira do cidadão. Mas eu vou apresentar a quantia de ricos que não paga imposto. Eu nunca vi dizer que tomaram geladeira de ninguém. Mas isso a gente precisa estar revendo. Então, dizer, senhor presidente, que eu espero que nós possamos juntos fazer algumas leis aqui no sentido de redução de IPTU. E como o nosso presidente Lindoso já está dando exemplo e tem colocado no seu boletim que está fazendo contenção de despesa nessa casa, eu espero que essa Câmara, essa Casa de Leis, possa contribuir reduzindo seus gastos para que a gente possa reduzir os impostos. E eu vi um requerimento aqui do Nobre, já para concluir, senhor presidente, eu vi um requerimento da Congás, os meninos falando da Congás, mas eu devo apresentar um projeto de lei para obrigar a Eletropaulo, a Congás, as empresas de telefonia, pagar o espaço aéreo que usa na nossa cidade e pagar o uso do solo. Porque se nós compramos terreno e depois fica pagando o uso do solo, eles têm que pagar também. Então, nós vamos fazer uma lei para que a gente possa cobrar deles também, porque eles utilizam o nosso solo, utilizam o nosso espaço aéreo e não pagam. Agora, os pobres trabalhadores têm que pagar. Então, nós vamos reverter esse processo. Agora, cada imposto que nós criarmos para que essas empresas grandes e ricas pagarem, nós temos que deduzir para baixar o imposto dos pobres. Era isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Di. Parabéns pela colocação. Vossa Excelência está coberto de razão e pode ter certeza que este vereador está junto contigo. Convido agora nobre vereador... Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, nobre vereador. Só para fazer uma correção, o velório do José Luiz não vai ser no cemitério do Jardim Santo Antônio, sim no Bela Vista. Ok, está registrado, nobre vereador. Convido agora o vereador Mário Luiz Guide. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos, nobre vereador. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, nobre vereador. Só para agradecer ao plenário, a todos os vereadores aí, pela aprovação do requerimento 79/2017, da minha autoria, referente ao contrato da concessionária Congás. Então, agradecer a todos os vereadores aí. Obrigado, viu, presidente? Vossa Excelência também, obrigado. Obrigado, nobre Claudinho. Senhor presidente, senhores vereadores, nós estamos assumindo a tribuna para encaminhar algumas indicações nessa tarde. Antes, porém, queria parabenizar o vereador Ricardo Silva pelas duas moções de aplauso à comunidade armênia e ao Dia Nacional de Adoção. São duas questões importantes, né? O povo armênio deu contribuição grande para o desenvolvimento, crescimento do nosso município e continua dando essa contribuição. Queria também reforçar o pedido o convite do vereador Rogério Santos. Ele tomou a iniciativa de sugerir a audiência pública na Comissão de Educação, Cultura e Esportes a respeito dos autistas e do autismo, e a proposta de uma clínica escola
para ser analisado. Então, essa, parabenizar o vereador Rogério Santos e convidar os senhores vereadores e o público presente para o dia 6, na próxima terça-feira, às 19 horas. Né? Então, é um tema importante, oportuno, não é? Que o vereador Rogério Santos tomou iniciativa e a comissão nossa, através do próprio Rogério Santos, da vereadora Régia, do vereador Ni e do vereador Tinha, aprovou e está colaborando com o vereador Rogério. Nós estamos apresentando algumas indicações, uma delas sugerindo ao senhor prefeito que está sendo feito a praça de esportes lá do Flamenguinho, entre o residencial Nova Era e o residencial Vida Nova. Nós estamos sugerindo o nome do Amílcar Storielli. Ele era conhecido também como Cheiroso, foi presidente do Flamengo durante muito tempo, liderança da Igreja Católica também, com a sua esposa Vilma, e também dos funcionários da Brombovelli, do clube dos funcionários da Brombovelli, e foi muitos anos presidente do clube Flamengo, lá do Jardim Piratininga. Alguns vereadores já tomaram essa iniciativa, mas nós estamos fazendo uma indicação também ao senhor prefeito, apenas também para reforçar o pedido dos demais vereadores, que é nós criarmos na rede municipal o cursinho pré-vestibular gratuito. Na realidade, cursinho pré-vestibular e preparatórios do Enem. Nós sabemos que Osasco tem a Universidade Federal. É um ganho para a cidade, um ganho para a região. A tendência é, nós não sabemos em quanto tempo, mas a tendência é ampliar essa universidade. Nós esperamos que seja o mais rápido possível. É importante que abra espaço para os jovens de todo o país, de todo o estado. Mas nós temos que cuidar do nosso. Não é? Então, a ideia desses cursinhos seria para que essas vagas da Universidade Federal pudessem ser bem disputadas também pelos nossos jovens. E preparar também os jovens do Enem para outras universidades, outros vestibulares, como a FUVEST, a Unicamp. Nós sabemos que aqui na nossa vizinha, Carapicuíba, funciona. Eu tinha conversado já há alguns anos esse projeto, inclusive na época com o prefeito Emídio, que chegou a colocar no seu programa de governo. Na época, ele mesmo disse que foi por sugestão do PSB, esse projeto do cursinho pré-vestibular e de cursinhos preparatórios para os exames e vestibulares. Por uma série de fatores, esse projeto não se viabilizou. Mas nós achamos que nós precisamos criar oportunidades reais para as pessoas. Né? E os alunos da escola pública seria um cursinho voltado para os alunos da escola pública nossa, abrindo oportunidades reais deles participarem desses exames classificatórios para essas universidades e essas faculdades. Eram essas considerações nossas, senhor presidente, nessa tarde. Obrigado, nobre vereador Mário Luiz Guide. Convido agora o nobre vereador De Paula para fazer uso da palavra. Nobre vereador, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Cumprimentar o vereador Ribamar, que nesse momento ocupa a presidência da casa, o vereador Ribamar, que no mês de maio agora aumentou a sua experiência no dia 27. Então, peço a Deus aí que te ilumine com muita alegria, paz, e que continue iluminando cada um dos seus passos aí na condução dos trabalhos. Obrigado, nobre vereador. Nessa casa, meu ilustre. Cumprimentar o vereador Didi, que estava falando aqui do IPTU social. É importante que seja feito esse estudo o mais breve possível, ilustre vereador.
e que seja aprovado para trazer benefício para o nosso povo. Nessa tarde também, vereador Didi, vamos entrar aqui com a indicação para que se faça um estudo, a Secretaria de Finanças, a Secretaria da Habitação da nossa cidade, façam um estudo para ver a possibilidade de aumentar o Bolsa Aluguel, do pessoal que está no Bolsa Aluguel, que está prestando ir para o Bolsa Aluguel, Wando. O Bolsa Aluguel que a prefeitura paga é no valor de R$ 300. E nós podemos observar que esse pessoal está com dificuldade para encontrar casa. Não existe mais casa com esse valor de R$ 300. Então é interessante que a prefeitura faça um estudo, ilustre vereador Ribamar, para ajudar essas famílias que precisam, que precisa de verdade. Então, um Bolsa Aluguel de R$ 300, meu amigo seu Tony, as famílias têm dificuldade para encontrar casa. Aí tem lugar que pede fiador, eles não conseguem o fiador. Então, tem várias famílias aí que precisam mudar de onde estão, que é o caso dos que estão morando ali na margem do rio, aqui no Jardim Rochdale, precisa ser removido para fazer a limpeza. Aí a prefeitura sugere a Bolsa Aluguel de R$ 300, mas eles têm dificuldade para resolver essa situação. Outra indicação nossa, vereador Rogério Santos, que nós fizemos no início do ano, foi para que seja feito, coloque aqui uma proteção para dividir a Avenida dos Autonomistas, porque nós temos observado, só aqui em frente à Câmara, tem acontecido vários acidentes, onde morreu 2, 3 pessoas, entre o Hospital Cruzeiro do Sul e aqui a Câmara Municipal, mas que seja feito aí por toda a extensão da Avenida dos Autonomistas, que coloque essas, que faça o mais breve possível, coloque esses gradil, que faça as paredes para resolver essa situação. Porque não dá para continuar acontecendo um acidente, vereador Ribamar. Nós fizemos a indicação, estamos vendo um empenho da Secretaria de Obras, mas precisa que seja resolvido. Precisa que resolva essa situação o mais breve possível. Então, nós esperamos que venha resolver o mais breve possível, porque são muitas as pessoas aí que estão sofrendo com esses acidentes, pessoas de idade que ficam atravessando aí fora da faixa de pedestre, acontecendo muitas situações. A outra, vereador Ribamar, indicação que nós fizemos nessa semana, eu até tive a oportunidade de falar em uma entrevista que dei para a TV Câmara, que seu Tony tem passado ali diariamente, na rua Luiz Durazo, que fica ali no bairro do Jardim Rochdale, em frente ao Clube do Sargento, o Metal Clube, precisa que a Secretaria adiante esse estudo para ver a possibilidade de estar implantando melhoria ali naquela rua o mais breve possível, vereador Boninho, porque cada dia tem aumentado o trânsito ali naquela rua. Então, precisa que seja resolvido com urgência e nós aguardamos que a administração faça aí a parte dela para melhorar a qualidade de vida do nosso povo da cidade de Osasco. Obrigado, nobre vereador. O tempo esgotado. Os próximos oradores falarão na sessão da próxima sessão. Faremos 1 minuto de silêncio. Valdemar Toledo, o Mazinho, a pedido do vereador Tinha. José Luiz de Almeida Matos, a pedido do vereador Nida Pizzaria. E Lucas Godói Souza, a pedido do vereador Ricardo Silva.
Declaro encerrado a sessão do expediente. Dentro de 15 minutos, voltaremos com a ordem do dia.